Olá, tudo bem? Oi, tudo bem? Olá, Mutória, beleza? Olá. Oi, motorista. Oi, amigo. Olá. Thank you.
motorista. Opa! Oi, tudo bem? Ai, que frio assim, vamos virar picolé. Oi, como vai? Olá. Ainda tem muito o que aprender. Tudo bem? Olá. Thank you.
Foi como vai? Poderia melhorar a temperatura motorista, tá muito frio. Olá, tudo bem? Nossa. Tudo bem? Olá, tudo bem? Oi, como vai? Tudo bem? Oh!
tudo bem? Oi, como vai? Olá, motora, beleza? Olá, tudo bem? Tudo bem?
Olá. Olá, muito bom, beleza? Motorista imprudente.
Olá. Que absurdo! Olá! Thank you.
como vai? Tum, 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 tum.